Voltamos com o último tempo do bate-papo esportivo e agora vamos falar sobre a seleção brasileira Sub-20. Tá aí, Carlos. Tem amanhã um amistoso aqui no Independência, 4 horas da tarde. Seleção Brasileira Sub-20 contra a Colômbia. O que, que você pode dizer dessa seleção brasileira tá treinando lá na cidade do Galo, você acompanhando os treinamentos? O que, que você pode dizer dessa nova safra de jogadores aí? É uma seleção que tem como base aquela que foi campeã mundial Sub-17, né? Você tem hoje o Brasão que está com a principal, que seria o goleiro dessa seleção, mas que está ali com o Hugo. Que é o do Cruzeiro, Brasil. É o do Cruzeiro, né? O Brasão do Cruzeiro, mas você tem ali hoje, amanhã provavelmente quem deve jogar deve ser o Hugo do Flamengo, baita goleiro, também que já, também já, já esteve. Né? Já esteve com a seleção principal. É uma equipe, igual Meus disse, como base aquela que foi campeã. Mundial Sub-17. E com os reforços aí, né? Que também foram campeões de Vinícius, Júnior e Paulinho, que são as grandes estrelas desse, dessa equipe. Mas que tem o Vitão, campeão brasileiro Sub-20 com o Palmeiras, que tem o Alain, um baita jogador também do Palmeiras, que foi campeão brasileiro. E essas peças que menino, vão... O menino do Santos não veio, não? O Rodrigo? Não, o Rodrigo também, por motivos da, do, do profissional, né? Que ah. pediu para que ele não estivesse, não ah. porque pela... foi lá pelos jogos, pelos correr, jogos é, importantes para buscar na Libertadores, também, né? né? E o Mas... que, que você pode dizer para o torcedor do Cruzeiro do volante, do, do, do Ederson. Ederson? É um bom jogador que treinou, né? O primeiro dia treinou lá entre a equipe, vamos chamar de titular, né? Porque estava dentro daquele grupo ali, onde saída de bola, uma oportunidade para o torcedor daqui de Belo Horizonte e inclusive vê-lo jogando. Eu Acredito que ele deve fazer Várias modificações durante a partida, né? ou seja, uma equipe A e uma equipe AA no, no, no segundo e no primeiro tempo, essa alternância entre eles, uma oportunidade para ver o Ederson em campo. A torcida do Cruzeiro ainda não conhece, ele que foi do Desportivo Brasil, né? É alguma coisa que eu acho interessante. O Desportivo Brasil tem três atletas na seleção sub-20, três formados na seleção, na, no Desportivo Brasil e o. Os, os outros clubes grandes, são poucos os times grandes que tem esse número de atletas né? Na e Ciência ninguém vai mente. lá buscar, né? E ninguém vai lá buscar. Será que está faltando é, é, olheiros. observação, o, olheiros nessas né, equipes, oh. né? Porque Ederson, Cipriano, né, e o Alci, bom, agora eu acabei fazendo confusão aqui entre os nomes, mas são três atletas, Mauro Júnior, desculpa. Mauro Júnior, é, Cipriano e o Ederson, que foram formados lá no Desportivo Brasil. Agora o pessoal que quer acompanhar tudo da base aí, passa pro pessoal aí como é que eles fazem lá para acessar suas redes sociais, porque o homem entende de tudo e acompanha a base direto. Então, você quer saber aí de algum jogador da base? Você pode até mandar mensagem lá e o Carlos fala do, do cara da base lá. A nossa intenção, na verdade, é informar o que acontece no futebol de base, né? que saber tudo, estamos <laughs> longe disso, mas a gente tem um pouco mais de informação sobre a base. Portal da Base Brasil, né? No, nas redes sociais, arroba aí, ó, o portal tela, da Base Brasil, aí, na Tem tela. O Instagram, o Twitter. E o Twitter, Portal da Base BR, é, e o site www.portaldabasebrasil.com.br são as nossas. a nossa cara pro, né, pro, pro telespectador, telespectador. Bom, antes de gente chamar agora a Ana Cláudia com a última participação do pessoal de casa, eu tenho um recado para você que pro, procura um hotel em Belo Horizonte com conforto, com bom atendimento, comodidade, um preço muito especial. Pessoal, quem não gosta de tirar um final de semana para dar uma boa relaxada, não é mesmo? No hotel Intercity BH Expo, você esquece da correria do dia a dia, aproveitando toda a praticidade e conforto que só um dos melhores hotéis de Belo Horizonte pode oferecer. Aproveite a promoção Viva BH e por apenas R$ 126, reais, você e mais um acompanhante desfrutam de um final de semana incrível. Para reservar, é fácil. Acesse o site www.intercityhotéis.com.br. Selecione o hotel Intercide BH Expo e digite o código promocional Viva BH. Não dê bobeira. E aproveite essa promoção que é por tempo limitado. Hotel Intercity BH Expo. Conforto e praticidade para você. Agora vamos dar uma passadinha aí com a Ana a Cláudia e a participação do pessoal de casa. Olha só, o Fernando Lopes, do bairro Jatobá, comentou que o placar dele para hoje é Cruzeiro 2x0 e pediu um abraço. Um abraço para você, tá, Fernando? É, o Carlos comentou que está torcendo muito para América permanecer na Série A. O Mohamed falou que se o Galo entrar aberto vai perder, tem que reforçar a marcação. Uma bola no contra-ataque a favor do Paraná e adeus. Rogério Gomes, Galo 3 a 1 E ele falou que queria essa formação no ataque do Galo há mais tempo. E o Fernando Costa comentou que hoje sai gol do Fred e Cruzeiro 1 a 0 em cima do Corinthians, na opinião dele. Tá aí, ó. pessoal falando aí, ó. O torcedor já tá preocupado de acontecer com o Atlético. Aconteceu com a América, Filipão. Uma bola no contra-ataque do Paraná no último minuto, o Paraná, ó, pum! Fez o gol e liquidou a América. Eles estão com medo que aconteça isso com o Atlético, É, então tem que, tem que aproveitar as chances, que com certeza vão ser mais chances para o Atlético. Tem que fazer o que o América não fez, aproveitar as chances que você tem. Ó, como amanhã não tem programa, e eu tô lembrando disso só agora, né? Porque eu não tô igual o Leandro, que desde já acordou achando que é feriado. Né? Então vamos pegar aqui o palpite da turma para esses jogos aqui. Vamos começar então pelo jogo de amanhã. América e Internacional. Hum. Internacional e América. Hum. E aí, Carlos? Ah, se buscar um empate lá, vai ser bom, hein? 0x0. 0x0. A a Felipe. Rafael Moura calibrando o pé 1x0 um para América. Ah, Filipão é, fil... tá otimista. É... E aí, né? é, eu não tô com... <laughs> com esse otimismo aí, não, mas vai lá. Eu acho que vai ser 2x1 um internacional. Oh, vai lá, eu não tô com esse timido, vai lá, vai lá. Eu achei que você ia falar alguma coisa positiva. internacional. Te falar, viu? Que dureza. E aí, Ana? Você vai salvar aí ou não? Eu acho que vai ser um a um. É, tá bom. Dois empates, vitória do América, vitória do. América, se empatar, continua vivo. O importante é isso. É, respirando. Um aparelho, vai pro aparelho. Vai, vai lá, vai lá. Cruzeiro e Corinthians, como foi bem lembrado pelo Leandro aqui, eles já se enfrentaram duas vezes em amistosos esse ano. Duas vezes pela Copa do Brasil, uma vez pelo Campeonato Brasileiro e hoje vai ser o sexto encontro. Então vai ser Aí dois Aí É uma overdose de, de Cruzeiro a... e Corinthians. Espera só. 2x0. Pensa só não. Você está ansioso. É. Espera... Não Amistoso é gostoso perdendo. Então você já vai dar o placar. 2x0 Cruzeiro. Quem vai fazer os gols? <laughs> ah, Breno. Frederico vai fazer um. <risos> <risos> Frederico, outro. Manuel, vamos lá, mulher. Dá dando moral é. pros amigos. É. E aí, Carlos? É, eu, eu, eu tô parecendo que eu tô pessimista da história, porque eu acho que a motivação é toda do Corinthians. Toda do Corinthians. E o um empate já é um bom resultado também para o Corinthians. Então, Quanto então? Um a um. Um a um, Filipão. Eu acho que dois a 1 Cruzeiro. E aí, Ana? A Ana vai salvar os mineiros, eu tenho certeza. Mas pior que nesse jogo, eu acho que vai dar um a um, Breno. A Ana hoje tá em cima do muro, Não. tá só no empate. Ô Ana, vai daí então com você, vou emendar com você aí. Atlético e Paraná. Aí eu já acho que vai dar 2x0 para o Atlético, que tá motivado, e aí vai jogar contra o Paraná, que já tá rebaixado. Aí ela já fez, o torcedor ficou mais tranquilo, né? Porque ela só tá dando empate, o torcedor já ficou preocupado. Ah, meu Deus. Leandro. 3x0 Atlético, Mineiro. Que isso, rapaz, desse jeito? 3x0. Uai, então aí vai consagrar aí o Alejandro, vai fazer algum? Vai, o garoto vai fazer um. Tá aí. Felipe Mito. 2x1, Atlético. 2x1, Você tá, ó, também tá otimista. Gostando de não. ver. Gostando de ver. E aí, Carlos? 3x0, Atlético. 3x0. Atlético. Dois gols ou é errado. Ó, oh, todo mundo otimista. Então, vai ser pelo jeito aqui, se a gente pegar a média aqui, vai ser bom pra todo mundo esse, esse, essa rodada, né, não? Ó. Oh, <laughs> você tá rindo que você não compra na América. Você tá rindo. Já riu e olhou. É. É. Já, já riu olhando Felipe, olha Felipe. Ó juízo aí nesse feriado. Juízo, aí. juízo pra nós, é, muito isso juízo. Valeu, valeu cara. juízo, hein. Valeu, valeu Felipe. Quem perdeu um trecho do programa tem reprise 11 horas da noite, amanhã não tem programa, feriado, temos um encontro marcado então, sexta-feira, uma hora da tarde. Grande abraço a todos aí e até amanhã.